Oi, gente, tudo bem? Para quem se interessa por esse mundo de teclados custom, digitação, games, enfim, sabe que a Aqua é uma das marcas mais conhecidas desse mercado. Até pouco tempo atrás, quem quisesse qualquer coisa deles teria que importar. Mas agora já não é mais assim. Eles estão no Brasil em diversas lojas de informática e com um preço tão competitivo quanto comprar lá fora. Fica no vídeo para conhecer meus novos switches deles. Agora, solta a vinheta. Bom, estes aqui são os meus novos switches, os Asus Ocean Blue. Lembrando que se você quiser deles também vai ter link na descrição. Embora eles tenham Blue no nome, não tem nada a ver com qualquer switch azul que tenha feedback audível, tá? É só o nome do modelo mesmo e por causa da cor. Mesmo sendo táteis, eles são diferentes de onde você sente o feedback da tecla quando pressiona, se a gente comparar com os azuis e marrons que tem por aí. Switches táteis são aqueles que, quando a gente digita, a gente recebe um feedback de volta da tecla, tipo um soquinho, para entender que ela foi pressionada. Isso ajuda muito em jogos e em digitação porque você literalmente sente o que digitou, entende? Você começa a perceber que a marca é diferente sempre no unboxing, e a Aqua é muito boa nisso. Olha o cuidado de colocar a luva na caixa com as informações sobre o switch. Isso ajuda bastante a entender em detalhes as características dele. Sem contar que dentro, cada switch vem num bercinho de plástico muito bem organizado para facilitar na hora de guardar ou pegar para usar. É outro nível. A Aqua é uma marca chinesa de Shenzhen, fundada em 2016 e com veia lifestyle gaming para periféricos. Além de switches, eles têm teclados, mousepads, keycaps, cabos, descanso de pulso, tudo para você deixar seu setup com a sua cara. Eu vou deixar o link do servidor do Discord e também do Instagram deles na descrição do vídeo, se você quiser fazer parte de uma comunidade de entusiastas de teclados mecânicos. Agora vamos falar sobre as especificações técnicas. Os Asus Ocean Blue tem um total travel de 4 mm com pré-travel de 1.9 mm e exigem mais ou menos 45 gramas de força para pressionar. Já o feedback tátil vai vir a partir de mais ou menos 0.3 a 0.5 mm. É aqui que está a diferença dos demais switches browns e azuis por aí. Essas 45 gramas de força são um meio termo entre os pesados e os leves, do jeito que eu gosto. Além disso, a Aqua garante 60 milhões de tecladas, é teclada de sobra para uma vida inteira. Para montar meu teclado TKL, o MK870, eu preciso de 87 switches, por isso eu peguei 2 boxes com 45 cada um. Aí eu pensei, se eu tenho 2 boxes, por que eu não lubrifico um e o outro eu deixo estoque para fazer um teste? E foi o que eu fiz. Para abrir os switches eu quase tive um problema. Meu abridor de switches não funciona nesse estilo aqui. Então, se você tem um igual esse meu, prepara para abrir na chavinha porque aqui não vai dar certo. Embora tenha tido esse percalço, a qualidade do switch ajudou muito porque, como é bem construído e os encaixes são precisos, não teve muito esforço para abrir todos, mesmo usando a chavinha e não o abridor. Eu comecei lubrificando as bottom housings, depois as molas, os stands e fui colocando tudo nesse switch tester que a Aqua me mandou junto. Switch tester é essa base para encaixar os switches, que ajudou bastante a manter tudo organizado por aqui. Nele cabem 60 switches de uma vez, um mimo e uma mão na roda ao mesmo tempo. Depois de lubrificar o primeiro box, escolhi onde eu posicionaria os lubrificados para não misturar com os não lubrificados. Escolhi todas as teclas de baixo para serem as lubrificadas e lá na fileira dos Fs eu deixei de F5 a F8 com lube e os demais sem, além do ESC que também ficou com o switch lubrificado. Depois completei o teclado com outro box de não lubrificados. E aí, o que vocês acharam? Deixa nos comentários. Sinceramente, deu diferença lubrificado versus não lubrificados. Mas a qualidade é tanta que usar em estoque não seria nenhum problema não, tá? Eu tô usando aqui depois de gravar e tá tudo bem.
Você acha que eu tenho que lubrificar os outros também? Deixa aí nos comentários. Eu já tenho experiência com outros switches mecânicos e ópticos, das minhas outras builds, e posso dizer que as da Ako são, no geral, minha melhor experiência. Vêm muito bem embalados, coisa que os outros não vieram. São fáceis de abrir, coisa que alguns outros não são. São bonitos, bem construídos e com um ótimo som em estoque, coisa que os outros deixam um pouco a desejar. Enfim, no geral e pelo preço de menos de R$2 por switch, a top 1 para mim agora é a Ako. Já quero construir novas builds e experimentar mais switches deles. E você? Tem algum produto da Ako? Tá querendo algum? Deixa aí nos comentários porque vocês sabem que eu respondo todo mundo. O vídeo de hoje foi esse. Até o próximo. Valeu. Falou.